A Raposa Serra do Sal é dividida em quatro regiões, que é a região Surumum, Serra, Baixo Cotingo e Raposa. Nos anos 90, aconteceu também que a maior parte dos garimpeiros, eles foram para essa área aqui da Raposa Serra do Sol. Então, com muito garimpeiro, aí deu malária, que não tinha malária na comunidade. Inclusive, minha mãe, ela faleceu com essa doença. A terra indígena não era demarcada ainda, né? É garimpeiro, fazendeiro, todo mundo ali dentro. O índio não podia trabalhar, né? Não podia fazer roça, fazer a casa, fazer outro tipo de plantio, essas coisas assim, né? Então, a razão disso, já apareceu a demarcação das terras. A Raposa Serra do Sol foi homologada pelo governo Lula em 2005. É através da demarcação de terra que temos paz nas nossas comunidades. O governo anterior, ele assim, motivou muito o garimpo, né? Invasores aí, invadiu para fazer o garimpo, destruição da mata, né? Muita coisa aconteceu. Né? O povo Yanomami foi abandonado, principalmente crianças Yanomami. Desde que Lula foi eleito, a gente viu a mudança nesse cenário. E o atual governo, agora o presidente Lula, reconheceu, né, essa crise e declarou a crise sanitária da saúde indígena Yanomami. A criação do Ministério dos Povos Indígenas. Isso já é uma grande conquista para nós. O povo indígena também, ele defende da maior biodiversidade no mundo, né? Preservando o meio ambiente, a mãe natureza, de onde que a gente tira o nosso sustento. E aqui na nossa terra também nós cuidamos dela. Ninguém deixa tirar madeira. Nós estamos preservando já também para ver, não sou eu agora, mas meus filhos, meus netos, que vão ainda chegar. A gente também se sente feliz e também fortalecido com essa decisão do próprio presidente vir aqui de ouvir nós também. Eu creio que o senhor vai cumprir o que o senhor falou, que quando fosse presidente, o senhor ia nos ajudar. Que bom, presidente. Wakunakian, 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 Wakunakian,